Eu queria convidar todos os leitores do Contracenarte para virem aqui no Teatro Vanucci, no Shopping da Gávea, para nos assistir. Doidas e Santas, um espetáculo da Regina Antonini, baseado no livro da Marta Medeiros, que tá aqui já, olha, já está com 2 anos de temporada. Então tá na hora de você vir aqui, hein? Estou eu no elenco, a Josi Antello e o Giuseppe Aristano, direção do Ernesto Piccolo. E a gente está muito feliz de estar aqui, bombando, esperando você. Então se liga e vem que a gente está te esperando. Um beijo.